cheirosa. Olha pra isso, a pessoa veste a roupa do menino. Olha o que, que ele faz com a roupa, José. O quê? Olha a camisa, o casaco dele, como é que tá? Tentando tirar. Já tá tentando aprender a tirar a roupa, menino. Ah. Ah. É, Renão. Tá feio. E essa, tá linda. Cadê o penteado, mostrar pro pessoal? Pera. Olha como é que ela quis hoje o penteado. Vira atrás, vamos mostrar. Ela que pediu pra fazer desse jeito. Olha, a gente, vimos passear aqui, ó. José tá no carrinho, a Adrielinha tá aqui. Gente, eu tenho que mostrar pra vocês. Olha que imagem linda. Deixa eu ver se eu clarei um pouquinho. Deixa eu ver se dá pra ver. Nosso sítio aqui, ó. Que paz morar aqui. Olha só, essa manchinha branca aqui, ó. Essa manchinha branca aqui é a nossa barra de bananeira. Não dá pra ver. Se pessoalmente dá pra ver ela bem grande, né? Só que no celular não aproxima tanto. Tá bom, nós vamos. Bora. Vamos. Olha esses capinzinhos como tá bem verdinho. Pera aí. Os capins bem verdinhos. José quer tá... Vamos, Adriele. José quer tá sempre andando. Não pode parar, não. Mas olha, olha. Vou aproximar aqui um pouco. Nossa barragem. Bem grande, tá vendo? Dá um zoom bem legal, ó. Pronto. Aqui tudo arado, ó. O pessoal arou, né? Os donos. E olha só. Que lindo. Muito lindo aqui nosso lugarzinho. Já é fim de tarde já. 4:30 da tarde. E estamos assim. Do verdinho. Delinha vai ali. Tchê. É, meu amor. E olha só. Esse rapaz dizendo que se for eleito. Devagar! Imagina! Agora sem não pode espiar! Pela bancada da economia do Brasil, o mundo precisa da alimentação. Ai, Mali! Vai lá! Olha, gente, a nossa janta de hoje vai ser tapioca com mortandela frita, que tô friando aqui na manteiga. Manteiga não, margarina. Aí vou fritar aqui. Olha a sujeira que eu fiz pra virar a tapioca, né? Já tô fritando aqui, ó. Colocar aqui a combinação de hoje. Já tem uma feita aqui e outra aqui, só esperando. Gente, a minha filha tá aqui tomando café. Uhum. Jantando, né? Aí ela disse que tinha feito um celular pra mim. No caso, esse aqui é o meu celular, né, filha? Uhum. Gente, olha como ele é. De papel. Deixa eu ver se foca aqui. Aí você vai explicar como é esse celular. Ó, gente, ela colocou o meu nome. Vai, explica tu. Ó, o nome eu quis colocar. Por quê? Pra mamãe saber qual é o celular. Qual é os celulares dela? Tá. Pequenininho, de papel. E isso aqui, que tá aqui desenhado, é uma mulher crochetando.
Uma mulher crochetando, fazendo crochê. Sim. Agora, explica aí, cadê a mulher que eu não tô vendo? Por quê? Ela tá gravando só os braços e não tá gravando nada aqui embaixo. Por quê? Porque tem uma mesa branca. E cadê os braços da mulher? Aqui, ó. Um braço, dois braços. E o crochê, cadê? Tá aqui. Ah, então esse circular aqui é o crochê, é? É. E a Gui tá aqui escondidinha. A Gui tá escondida entre uma mão. Se só não vai pegar o nosso celular. Que inteligência dessa menina. Eu fiquei impressionada. Olha o celular da mamãe, que é o começo do celular. Bom, gente, vim aqui mostrar pra vocês. É de pertinho, né? O vestido da Adriele, né? Que ela vai ser a rainha do milho. É, da salinha dela, né? Ela é do primeiro ano. E olha só, gente, como ficou os detalhes, né? É uma amiga minha. Ela me falou lá no Instagram que gostaria de ver os detalhes, como ficou o trabalho. E olha só, vim aqui mostrar pra vocês. Eu tô gravando hoje, é quinta-feira, tá? Dia 30. E amanhã, que vai ser dia 1º, vai ser o dia da festinha. E olha só, forrei aqui na cama, ó. Pra mostrar, tentar mostrar, né? Eu tô segurando aqui o meu tripézinho improvisado aqui. Mas olha só, gente, que lindo. Como eu falei pra vocês, eu procurei na cidade, ele já pronto, só que eu não encontrei, né? Aí eu comprei o tecido, esse verde xadrezinho, né? 1,5 metro desse tecido, 0,5 metro do amarelo e 5 metros dessa rendinha amarela, tá bom? No total saiu 66, eu não lembro quanto foi a renda. Foi 66, só com tecido, fora a rendinha, tá? E essa fitinha aqui foi da costureira. Mas olha só, ela colocou elástico, olha só aqui, ó. Colocou elástico, ó, vendo? Lindo, gente, eu amei, eu fiquei impressionada que menos de 2 dias ela conseguiu fazer e me entregar, né? Porque ela tem outras encomendas, claro, né? Mas em menos de 2 dias ela entregou. Amei o resultado, amei mesmo. Olha só aqui os detalhes dos babadinhos, né? Ela fez esse aqui, ó, verdinho. Aí aqui na segunda sainha ela colocou aí no meio, né? Que esse é o primeiro babado, ó. Aí aqui colocou esse amarelo, colocou um pedacinho de renda, né? E o último, o verdinho também. Eu achei que ficou um charme. Ficou bem legal, né? É simples, né? Por ser o primeiro ano que a Adriele vai participar. Mas eu não ficaria à vontade de ser a primeira vez que ela vai participar de uma festinha de criança, né? E com qualquer roupa, né? Que a professora até comentou. Se as mães, né? Se não tivesse vestido de quadrilha, pudesse ir com um vestidinho normal de casa, né? Simples mesmo. Aí eu de início eu disse, não tô em condição de comprar um vestido. Mas faltando uns 2 dias pra festinha, eu digo, meu Deus, aquele negocinho no meu coração, quem é mãe sabe. Vai as crianças todas arrumadinhas, né? Que quem é mãe sabe, a gente quer ver nossos filhos arrumados, lindos, pra tirar foto, pra guardar de lembrança, da memória, sabe como é, né? Aí eu fui na cidade. A gente procurou, não deu certo pra comprar pronto. Comprei o material, falei com a costureira tudo no mesmo dia. E deu tudo certo, graças a Deus, tia gente. A Adriele ficou muito feliz com o resultado. E muito ansiosa, né, pra chegar logo de primeiro, que é a festinha. Mas olha só que lindo, né? Vou virar aqui as costas, ó aqui, esse detalhinho, né, do xadrezinho amarelo. Colocou mais a rendinha. Ela disse que eu posso tanto usar essa rendinha aqui na alça, né? Na manga, sei lá como é. Assim pra esse lado. Ou posso também puxar aqui pra baixo, né? Olha só. Fica legal também. Mas eu prefiro do jeito que ela me... Primeira opção. Assim fica mais lindinho, né? Dá pra ver melhor. Dá pra destacar melhor. Não é verdade? Deixa eu virar aqui o outro lado. Olha, gente, virei aqui a parte de trás. Ó, é um zíper, né? Vem aqui também o detalhezinho com o xadrez amarelo. Aqui tem um zíper. Deixa eu ver se consigo abrir aqui, ó.
E vem até aqui embaixo, ó. Tá vendo? E vem essa faixa pra fazer o lacinho, né? Amanhã eu vou ver se eu consigo fazer o lacinho que fique em pezinho. Não sei como vai ser. Amanhã eu vou tentar. Vai ter um zíper. E aqui, ó. Igual a frente. Eu amei. Ficou bem. Ficou bem delicado. Lindo. Amei. E verde com amarelo e rainha do milho, vestido rainha do milho, é verde, amarelo e branco. Pronto, as três cores aí. Eu amei, amei mesmo, de coração. Aqui, gente, aqui na parte da frente, essa faixa tá costurada aqui, ó. Bem no meio, tá vendo? Então, gente, o que vocês acharam? Né? Algumas meninas comentaram que amou o resultado, que ficou lindo. Eu também gostei. Mas é isso, gente, o vídeo. Espero que tenham gostado, né? Bem rápido, bem simples, mas porque algumas pessoas me pediram pra ver assim de pertinho, né? Que eu mostrei só com a Adriele vestida. E amanhã quando eu vestir ela novamente, botar a maquiagemzinha, arrumar o cabelinho direitinho, as pintinhas na bochecha, eu mostro pra vocês, tá bom? Infelizmente não vou participar, né? Nós papais e mamães não podem ir. Devido a aglomerações e tudo, né? Vai ser só as crianças mesmo. Mas espero que a professora ou a diretora consiga filmar as crianças lá brincando. Aí, qualquer coisa eu compartilho com vocês também, tá bom? Tchau. É esse, primeiro vestidinho de quadrilha da minha princesinha. Gente, eu vim só finalizar esse vídeo. Espero que tenham gostado e acompanhem um pouquinho da nossa quinta-feira. Já deixa o like, inscreve no canal, ativa o sininho. E espero que tenham gostado. Deixa o like. Um grande beijo no coração de vocês. E até amanhã, se Deus quiser. Tchau.